kwenda mubeko na kusema dakika Yesu alisema tola mpaka asema tukuta Yesu una bila mbuko sina kima kama sina mbuko nikatidi kupata leo asante. Concentração de vídeos comunitários e da população em geral. 8h55, chegada da Comitê Vaticinal. 9h, atividades culturais. 9h20, intervenção do responsável da família. 9h30, intervenção do senhor presidente do Conselho Municipal. 9h40, intervenção do senhor administrador do distrito. 9h50, leitura e assinatura da ata. 10h10, entrega de insígnias. 10h20, leitura das atribuições do líder comunitário. 10h50, intervenção do empossado.
e 11 horas, considerações finais. 11h30 será então o fim do programa. Neste momento, quero convidar, se existir, a intervenção do familiar do deputado hoje para poder apresentar a mensagem da família. Não sei se temos. Mensagem da família para o dia de hoje. Mustafa Matres. Apanelo kukondwa kwa ndobe wetu adabu ile mundu mujina ya kumatelezi wabila adile na imwene kuhika kutuka mchiria Nipaka wajike ele kuja kunlodia mundu jula pamero baboma. Lelo, baboma wala ayiche kutuka mchide yetu uwe ila. Lelo lea bangu tenda ranteje jinji yetu lindite jewe nila ole yalele jino yae. Ule utenda rante paayiche adisadori kukumalizia ngani yetu uwe jila. Xanika, oi! Oi! Neste momento eu vou convidar o presidente do Conselho Municipal para a sua intervenção. Salamu alaikum! Salamu alaikum! Assante! Frelimo, oi! Armando Emílio Kibuza, oi! Presidente Armando Emílio Kibuza, oi! Camarada Nyusi, oi! Tuli uli! Ah, vane, vela, anava chene. Da kwanga. Tuli uli! Ikatende jayi! Ikatende jayi! Ikatende jayi!
lwa pa ningi mbechita kisime chichi yao kwamboleka kwamboleka wetu ishe lelo tenda asante vandu vaisha pa alizile mazengo kunyumba uzuru wina lezile kutia apika nile ya vilanjile jivilanjile bom ndu tenda asante pa kuika uzuru wina chavili ni wetu ishe kuti kwa pa ulemu kwa pa ukumu kwa pa chidindo mwenye ya primeru shikalau ayad apa baba wala ayeche natite kuti kuingila dina na mwenye matelezi nga tupigeni yoyo gawa yende yaya une kuti gawa kuingila dina na matelezi kuingila dina na mwenye ayan tukupika ngana usapeni tupika ngana nijepeni tupika ngana nijepeni pela kujona kofi jine kutondo wa yukutuli wetu tiite kuti lizo kwa ijapa wele mbuzo chanika uno wapele hukumu okudindo mwenye azima pezi nse uwawu leno alilizi lino nombe tukwa vika mwenye aya lina ya kumatelezi mgabile kuhunichi la kaji anga tukupika kana pele tukupika kana lina ya kumatelezi tuhunichi la kaji baninga ikwano nyela anyakule kono anyakule kono ka ikwano nyela wangali ah babao ikwano nyela aji tutende yoyo tutende yoyo an mwenye kwa lemba chilemba kukuti wakwa atawa ule mwawu wakwa hika chile chidindo tashika wangwe yae mbumba mbumba nji jikusha hika ushindu kuti aju chatu chatu samali senene mdongo kapumu lika kwe katame kwa kavano ni kuti yae manjau kombo ni kakuti atulongole nga yiku za tika yoni samana nga yiku nini yele sanu kula vilanga kapomo kuti jamani utuvichile kwa kuti ingati apocheleje atileje yile tukupia ngare pele ni unengi malizi wa karibu chizia abwana mkubwa kuti amalizi ichive itu vilanga atuwa vilanga atuwa vilanga atuwa vilanga atuwa Felimo, hey! Abraça, administrador. Aqui está uma parte da população de Xanica para. Come on.
Presidente Armando Emilio Kipusa, oi! Oi! Moçambique, oi! Oi! Yasa, oi! Oi! Mandimba, oi! Oi! Xanica, oi! Oi! População de Xanica, oi! Oi! Líder de Xanica, oi! Oi! Assad! Nós viemos aqui para dirigir a cerimônia de reconhecimento do líder do primeiro escalão de Xanica, Armando Ayaga. Yanti kuti akuno kuno akuno kuno kukumkweshela nrogoleri jwa kuno kuno Ndumo jwa kujosha longo leleje Jwa kuilanju kwa lina liakwe Armando Ayami Xanica, oiê! Oiê! Armando Ayami é este senhor. Vocês conhecem? Sim! Armando Ayami, ni walago eu manjão, gawa quatro com a manilila. Podemos reconhecer ele como vosso guia, como vosso líder aqui em Xanica? Agora eu vou abrir. Lido onde tu é lá na chucuru, meu bem. Quando ela mundujo. O que é o meu? O que é o meu? O que é o meu? O Palma para ele, então. Quero ver quatro batidas. Manda, manda, quatro. Aqueles que querem de Armando Ayami, vamos levantar a mão todos. Logo a noite ele é Armando Ayami. Wow.
dali kutira waya shima kutira wowe shima Obrigado, bom dia. Vamos continuar com a nossa cerimônia. A Santa Jotinji, quando eu tive que ir em um ano. Tu teve aqui, tu teve aqui, tu me canilé. Lá é a madrugue. Camarada primeiro secretário do Comitê Central do Partido Feminino, Logo um aleto, a primeiro secretário logo partido, Frelimo. Senhor presidente do Conselho Municipal de Mandiba. Nome a presidente eleito ao município de Jacunocu Mandiba. Senhores membros do governo do distrito de Mandiba. Nome, membro Cacaca Mandalhão, Gaboma, Jacunocu Mandiba. Carlos, convidados. Nome, Rafael Lango, Rafaribo. Minhas senhoras, Nelfior. Ranha mama, ranha baba. Estamos hoje neste povoado em cumprimento do decreto número 11/2005, de 10 de junho, que regulamenta o funcionamento dos órgãos locais do Estado. Barindo kuluka yanti na gaili yanti lelo tuli akanuma alogano ni kuluka tu isho kukuitika peo waja tukubeka shila muzi kuzelo kwa maze ngoka bom. Este dispositivo conjugado com o artigo 58 da lei número 8/2003 digo 2003, de 19 de maio, e também conjugado com o número 2 do artigo 105 do mesmo regulamento, dá direito ao representante do Estado de reconhecer as autoridades comunitárias. Barulho com água, que leva mapeu a caga da área que galimamos. Wa ukuitikana kuti mundu jwa boma kutemeza malengo pampebe ni kupeleka ufuru pakali malengo mundu jwa tatu mishireji ya boma. Importa referir entre várias tarefas que a autoridade comunitária tem, há de destacar as seguintes. Barindo kuru kayanje kuti munulo ngozi jula jwana mazengo kakwe ya shajileje pakuzeweza divulgar as leis nditukuwa mkwan kurali chili ayo kurali chili ya miti eto jona divulgar as decisões dos órgãos do Estado e outras informações úteis. Nikulala leo alijua kuloni chidia chenene mama utenda goro vega utosha kugoma awede nituwa kulula yoto. Colaborar na manutenção da paz. Variaya mundo jumo juakwe jokubanganya ukamuleni ukamulani nupikangani kakuropa kuzoza mtendele tulame chenene. Colaborar na manutenção dizia colaborar
na manutenção da harmonia social. Barulho no manja, o navio o apuli pega no pica ali no ano, no bomba, o pior de Goroche. Apresentar às autoridades administrativas do Estado e à polícia os crimes cometidos pelos malfeitores. Barino Nare de Roni, Lapulula, Nukujilalila, Boma Cabena e Yanti, Panalando Awala, Achikati Kwandi, Yapu Panganya, Avenida Pisa, Lamachima, Gilalila Boma. Apresentar, ou seja, denunciar os esconderijos de armamentos e áreas minadas ao Estado. Mas não me nave de Ocujai Curala, não me rono Curala de Tu, o Girali da Boma, Pavala Vacu, Vacu, Juavala, Vangada, Capone, Canadá, Tiao, o Jacoa Lula, o Timalo Gatu Paravatui. Mobilizar os pais e encarregados de educação para mandarem os seus filhos à escola, sem desistir. Mas não me narrete, Wakutama, nasce na Angoloete, vamos livro, nem o quadrado da Gautinga Tulanache, nem tudo a canga de Ajala de Cuscola, Curuculo, a Carome de Nadumar de Majumbam. Mobilizar a população para estudar na alfabetização. Velho na velhone, vou falar de lá no Nicuadiga. A gente entrou a Coaula, no Tumano Andate a Curungua, a Yara de Cuscola, a Caridiga de Curoma, de Achapurungua de. Promover jogos e outras atividades de divertimento para as crianças. Barino Melone na Enditu, Vagua Tenganha Tenganha, Anyamata Vamulipo, Nimpagani Waneshwa Konditu, Akawakuligalila, Akuelo Yakutenda Yao, Ijeji Pautu. Educar a população para participar nas cerimônias de datas históricas e festas tradicionais. Dominar de manhã, a qualidade, quando o dia para mais o que calcular tende a guarda, muamba o bomba, não me ando, na vez de uma bola, puta bonita com uma bola na gaucumbuchile, qual é o mais rico gaucumbuchile e a pitile e a tende chefe. Colaborar na investigação da história moçambicana, a cultura e tradições das comunidades locais. Barilone na comigo agora com pica engana, puti cumbuchila e aí a gente entende se for bacala cala. Nimangaria gata da de punganda, nomina o cacajima, cacauaiai. Promover canto e dança locais e outras formas culturais de riqueza. Barilone na ege, nidu loco e gantia, nimangaria gata de chocoaga. Calacala, nomina o cubanga de doa, e calaizimileiai. Estas são, entre outras, as tarefas fundamentais do líder do primeiro escalão. Grego Nicoa Madengo, Guagane Gabue, Gachado Verde, Mulher Jopija Nanda, Jopimeiro Escalão. Para terminar. Agumanilha,
Quero desejar bom trabalho. Ao líder do primeiro escalão, que aqui vai tomar a posse. Para o primeiro escalão do Andana. Bem assim, a equipa que vai lhe acompanhar no exercício do seu trabalho. Desejar também bom trabalho a toda a população de Xani. A todos, o meu muito obrigado pela atenção dispensada. E com estas palavras, declaro aberta a cerimônia de estrutura do líder do primeiro escalão de Xanica Armadão. Para proceder à leitura e assinatura da ata, convido agora o relator. Samano Pele, Nagua Jimica, Rochawara, Nenombe, Anza, Jacu, Jogajera, Bacabe. Mandiba Sede, Distrito Mandiba, Província do Niassa. Perante o senhor António Tacarindo, administrador do distrito, teve auto solene de reconhecimento pelo Estado do senhor Armando Aya, de 64 anos de idade, nascido em 24 de dezembro de 1950, filho de Ayame e de Ulucole, natural de Mandiba Sede, distrito de Mandiba, província do Niassa. Portador do bilhete de identidade número 010-60-44-15-61-4-B, emitido em 27 de novembro de 2013, pelo Arquivo de Identificação Civil de Xinga, a função de líder comunitário do primeiro escalão. Para constar como documento oficial que exprime a veracidade do presente auto, foi lavrada a presente ata, que depois de lida e conferida vai devidamente ser assinada pelo representante do Estado, do reconhecido e pelo relator. Mandiba, 26 de julho de 2014.
vamos proceder agora ao momento de entrega de insígnias. Sambano Nukuruka, Wele Ulimpa Tadano, Nituwa Kupele Karano Ipindi. Assim sendo, convido o sensível senhor administrador para proceder a entrega de insígnias. Wajimika Bwana Kupele Tadano, Kutiatawe Ipindi, Mawakuru Wale. Thank you.
O velho da Magoré, o povo da Vapa. O Pope. Vai a mama. Vai a papa. Vai o pulado, o povo da Vapa. Vamos lá.